Domina Mantuan, parte o time do Corinthians. Vai tentando fazer filinha na sobra da esquerda. Balançou! Corinthians! Na sobra da esquerda, você reveja a jogada toda. Ela começou com o Mantuan, que briga pela posse de bola. Em jogada absolutamente ilegal, entende a arbitragem. Paulinho. Que bola perdida, de bobeira, pintou o segundo! Balançou! Corinthians, Carlinhos, a jogada demorou para sair, em lance em que ele se enrosca com o Paulinho, ele vai para a recuperação, acreditou, partiu para cima do Wesley, rouba a bola e com absoluta tranquilidade, ameaça o goleiro Chico no primeiro momento, reveja, e depois com muita tranquilidade, veja aí, por baixo, nas costas do Idival, perde o tempo, Pedrinho aproveita, bom momento, vem para a recuperação, Pedrinho. Corta para o meio, serviu bem o Fabrício, olha para a dividida, na sobra ele por cobertura. Balançou! Gol! É do Corinthians! É de Pedrinho, o torcedor diz. É nisso que eu acredito. Outra vez a jogada que começa com um atleta e termina com o mesmo. A exemplo do gol do Carlinhos. Agora foi a vez dele, este aí, ó, Pedrinho. Invadiu, conduziu bem. Wesley na última marcação. A bola do Fabrício Oia dividida com o Chico para depois outra vez arrematar de forma certeira. Pedrinho pro Marquinhos, de novo a sobra no meio, golaço! Balançou! Gol do Corinthians! É, de Mantuan, o torcedor feliz, Joaquinzão! A jogada aqui que parte na direita, tinha a intenção de encontrar o Marquinhos outra vez. Um rebote errado, uma assistência adversária. Lançamento para o Marquinho, dominou o Marquinho, bem para a bola, encara a marcação do Júnior Souza, tocou para trás, finalizou, balançou. Corinthians, de novo, é de Mantuan, mais uma vez, acaba titubeando a defesa do Pinheiro, reveja, olha aí o gol absolutamente legal, lançamento para o Marquinhos, ele vai numa disputa com o Júnior Souza, briga pela posse de bola, assiste a chegada de Mantuan, mais uma vez, reveja, começa tudo lá de trás, hein? Com a zaga corintiana, Marquinhos da sequência e a finalização absolutamente perfeita. E pela segunda vez de Mantuan. Olha que boa assistência para o Guilherme Romão aqui na esquerda. Vem Corinthians, Romão, Pedrinho, sobra do Romão. E o árbitro marca pênalti para o Corinthians. Na marcação em cima do Pedrinho. O árbitro está confirmando o pênalti. Wagner Vilarão, esta chegada em cima do Pedrinho. Vamos rever por mais um ângulo. Ele toca, ia levar de vencido o Natan. E o árbitro marcou o pênalti. Pênalti indiscutível. O Pedrinho toca à frente, o Natan vem, desloca, atropela, dá um empurrão. Pênalti claro. E o Natan já tinha cartão amarelo, Wagner Vilarão. O árbitro só está marcando o pênalti. E não aplica o segundo cartão amarelo ali ao zagueiro do Pinheiro. Vai para a cobrança, Carlinhos. Pênalti para o Corinthians. Pode ser o sexto.
marca de 15 neste segundo tempo. Concentração do atacante corintiano. Mãos na cintura, tá valendo, correu, Carlinhos bateu, balançou! Gol! É do Corinthians! É de Carlinhos, de pênalti! Ele vai pra galera! Tá aí, ó, Carlinhos, dessa forma! Joga o Chico na esquerda, bota a bola na direita, por mais um ângulo, torcedor corintiano diz, é nisso que eu acredito. Carlinhos de pênalti, o segundo dele no jogo, o sexto do Corinthians, 6 a 0, Vilaron. Como o Mantuan disse, o placar elástico, os gols são importantes para a equipe, que é um fator de desempate nas fases seguintes, mas também individualmente, principalmente para jogadores como